Oi de novo, tudo bem? Prontos para mais uma aula? Eu estou. E o tema que eu trouxe foi alongamento e fortalecimento do tronco. Sabe aquela dorzinha na lombar, nas costas? Então, vamos minimizar isso. Sentado na cadeira, alinhe bem sua postura, deixando as costas eretas, apoie os pés no chão, as pernas levemente afastadas, e você vai flexionar o tronco, descendo, enrolando a coluna e deixando os braços entre as pernas. Mantenha a respiração constante e sinta as suas costas alongarem. Quando retornar, desenrole a coluna e a cabeça é a última que volta. Então vamos lá? Agora, vamos alongar a parte anterior do tronco. Para isso, você vai inclinar o tronco um pouquinho para frente, apoiar as mãos nas coxas, estender os braços e tentar enrolar a coluna para trás, olhando para cima. No retorno, tente voltar com calma, lentamente, desenrolando o tronco. Vamos fazer? Muito bem, a flexão do tronco agora será lateral. Para isso, uma das mãos vai ficar apoiada nas pernas e a outra vai passar por cima da cabeça, guiando o tronco lateralmente. Depois é só repetir para o outro lado. Agora para o outro lado. Muito bem. E como de costume, vamos ter alguns exercícios de fortalecimento. No primeiro deles, vamos fazer 5 repetições de 5 segundos. Então, pode sentar um pouquinho mais à frente na cadeira, manter a coluna ereta, os braços apoiados nas pernas, e você vai tentar fechar as escápulas, esses ossos que temos atrás das costas, e segurar a posição. Depois de 5 segundos, vai repetir por mais 4 vezes. Então, vamos fazer. Conseguiu sentir a contração? É isso aí. Ainda sentado na ponta da cadeira, vamos fortalecer parte do abdômen e os flexores de quadril. Para isso, incline o tronco para trás, sem encostar na cadeira, estenda as pernas à frente e traga os joelhos em direção ao peito. São 3 séries de 5 repetições. Terminados os 5 primeiros movimentos, você pode encostar os pés no chão, descansar por uns 3 segundos e repetir a ação mais 2 vezes. E para estabilizar melhor o movimento, você pode segurar na cadeira e também deixar a cadeira bem apoiada, para ela não deslizar. Vamos lá? Agora, vamos manter o exercício em isometria. Inclina o tronco para trás, estende as pernas à frente, e segura o movimento, não esquecendo de respirar. Só que agora não dá para segurar na cadeira, hein? Vamos fazer.
isso aí. Último movimento de fortalecimento, focado para a região da lombar. Você vai inclinar o tronco para frente, vai cruzar os braços em frente ao peito e aí vai fazer 15 repetições elevando o tronco. Lembre de focar a força na lombar. Vamos fazer? Fechou. Para finalizar com alongamento, vamos trazer os joelhos em direção ao peito, inclinar o tronco para trás, abraçar as pernas e enrolar a coluna. Você pode encostar na cadeira sem problema nenhum. Lembre só de sentar bem na pontinha para dar espaço para o movimento e sentir que as suas costas estão alongando. Vamos fazer? Bem, novamente com os dois pés bem apoiados no chão, vamos flexionar a coluna e abraçar as pernas. Depois é fazer um movimento de força para cima, tentando fazer uma bolinha com a coluna e segurar a posição. Vamos lá? Bem, retornando à posição inicial, respire profundamente. Quando expirar, desça com o tronco até o chão, levando os braços, deixando a cabeça bem solta e relaxe por alguns segundos. Quando retornar, retorne desenrolando a coluna e inspirando. E aí a gente encerra a aula. Então vamos fazer. Isso aí. E assim concluímos mais uma aula. Espero que vocês estejam se sentindo cada vez melhores e mais dispostos. E a dica do dia é: socialize. Tire sempre um tempo para conversar com teu colega, com os teus amigos. É um importante exercício para resolver problemas e também para manter tua saúde mental em dia. Obrigado por acompanhar as aulas e até a próxima. Tchau, tchau.